Vamos lá, galera. Mais um vídeo de Star Wars Battlefront 2. Continuando a campanha. Missão 13: Descobertas. Essa é a última missão do jogo. Bora lá. Se você queria alugar minha nave, era só ter pedido. O mapa até o Skywalker. Você sabe como encontrá-lo. Não sei do que você está falando. Para onde ele o levou? Eu não vou dizer nada. Você acha que essa nave vai proteger você? Manter você seguro? Não vai. Foi aqui que você começou. Você esperava que o Império fosse torná-lo corajoso. Está se sentindo corajoso? Lamento a coisa. Ela era corajosa.
corajoso bastante por vocês dois. Entra primeiro, sai. Ela arruinou você. Você encontrou algo. Você encontrou a fé. Os Jedi? Por que você me ajudaria? Onde sua família foi quebrada. Eu vou quebrar você de novo aqui. Eu vou resistir. O mapa. Não vou voltar a você. Achar algo.
favor! Chega! Diga-me para onde Lord Zanteca levou o mapa. Baiora. Ele o levou para Baiora. Eu já tenho o que queria. Ele é seu agora. Acabe com isso. Como vai, Del? Poupe-me da gentileza, Esk. Nós sabemos como isso vai acabar. É, mas você não pode ser corajoso. Porque você não é mais um soldado. Olhe pra você, um covarde. Você trocou a sua arma. Pelo quê? Paternidade? Transportar carga na Corvus? A Aiden pode ter me traído, mas você, Del, você me decepcionou! Você me decepcionou. Todos mudamos, não é? Hã? Veja você. Você estava morto? Parece que a Aiden pode fazer qualquer coisa, menos me matar. Ok. Ask. Gideon. Por favor. Não vá atrás dela. Não vai acabar bem pra você. Por favor. Pelo contrário, Glebe. Eu procurei você porque você foi útil para mim antes. Reconstruímos sua casa e permitimos que a segurança de Jinata controlasse o sistema. E em troca, você atrasou tudo e permitiu um estranho descobrir o plano. Um plano honesto, eu garanto. Meus homens vão morrer, pressão perigo. Não, nossos esforços em atuar. Bem, vou deixar alguns dos meus homens para garantir isso. E lembre-se de enterrar Delmico e sua tripulação. Mas deixe a Corvus em paz. É o que eu planejo. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Ajude o canal a crescer. Curta. Compartilhe, comente, inscreva-se. Fui!